Olá, Cassiano Bittencourt aqui, só para vocês saberem o que eu falo aqui, faço aqui pura e simplesmente a minha forma de investir, as minhas opiniões sobre investimento, não é de qualquer forma, modo, em geral, indicação de compra ou venda de qualquer ativo de mercado, do mercado financeiro. E agora o vídeo, valeu! Olá, Cassiano Bittencourt, pelo Visão Estrategista, neste momento para fazer a análise da CVC, da operação de agência de viagens, corretagem de pacote turístico, etc. Tá, na última análise a gente teve toda a explicação da dinâmica negativa e estrutural da operação. A análise se encontra aqui embaixo na descrição desse vídeo, do quarto trimestre de 2022, dá então um ano atrás, tá? e a falta de incentivos existentes para mudança é, por parte da gestão. Tá? Desde então a gente teve várias mudanças, com resultado bem positivo, e mudança do direcionamento da operação. Tá? Na tela a gente tem um novo board, um novo conselho de administração. Tá? A gente teve também a mudança do CEO em junho de 2023, seis meses atrás aproximadamente, Tá, com a volta da família fundadora como acionista estratégica tá aí participação de operações habituadas com prática de private equity que mais ou menos é o que, que teria que estaria acontecendo aqui né tirando o fato de que capital é aberto e por aí vai tá como por exemplo o Opportunity e o Patria tá trazendo justamente uma visão de como tocar os negócios focando ali nas práticas do setor tá forte do setor que eu digo de private equity tá forte corte de custos, foco em eficiência operacional, redução de alavancagem, por aí vai. Tá basicamente ele fazendo o padrão que private equity faz, certo? Entra numa operação detonada, é geralmente alavanca para entrar, faz aquela operação começar a rodar bem e aí com o tempo você vai justamente limpando com geração de fluxo de caixa a, o passado mais pesado ali da operação. Tá? Isso vem auxiliado por tomada de capital a mercado, como a gente vê na tela através do follow-on, tá? Na tela em mais detalhes, como como dito, Tá, a gente tem ali a finalização do exercício de brand de subscrição em novembro do ano passado, então já consta aqui no resultado. Aqui tá, coloca a operação instituição de estrutura de capital menos negativa. Tá, menos negativa, a gente vai ver o porquê menos negativa lá embaixo. Tá, lá lá, lá para frente, na verdade, no vídeo. Evolução do preço desde a última análise na tela. Mostra ali leve queda versus o mesmo período do ano passado. Diga de passagem, o mesmo período do ano passado com uma, uma, um cenário da operação bem mais negativo. Tá, a gente começa pela operação financeira. Receita líquida com um aumento de 9,1% ano contra ano no trimestral. Na tela, abertura aí por segmento e região, no caso ali especificamente a Argentina. Tá? O take rate, basicamente ali a corretagem, né? com forte evolução ano contra ano no trimestre, sentido contrário da última análise. A gente tem uma evolução de 8,7% no, no consolidado. Ali, né? tem tenho abertura de cada um das, das, dos segmentos, mas no consolidado de 8,7% no quarto trimestre de 2022. Para 9,4% nesse trimestre, quando a gente olha essa evolução agora no final do ano, equalizando ali o anual em 8,5%, se não me engano. Tá? O DNA e aí é o, o que chama atenção aqui, né? Os despesas gerais e administrativas com fortíssima redução, tá? com mais 10% de redução no headcount no número de funcionários em janeiro de 2024, então mais um pedaço aí de redução no DNA que deve vir para o próximo trimestre, tá? A queda aí de 28 pontos percentuais. Como proporção da receita líquida, ano contra ano, basicamente responsável pela evolução do EBITDA, que a gente vê ali embaixo, indo a 86,4 milhões de reais, com margem de, diga de passagem passando o EBITDA ajustado do ano passado inteiro, tá? com o do ano passado que eu quero dizer 2022, né? com margem de 24,5%. Dinâmica muito positiva, se for sustentável. E esse é o ponto que a gente vai abordar lá para o final da análise. Tá? A mudança estrutural acaba resultando na geração de lucro líquido no trimestre, como a gente vê ali na lateral, nada muito grande, mas bem melhor do que um prejuízo líquido, está um movimento muito positivo por hora. A gente tem forte redução no consumo de caixa operacional, tá, o que ajuda na sustentabilidade da operação, certo? Eu preciso justamente da redução de queima de caixa, ou pelo menos ali ó, o início de, de, um, de uma dinâmica de possível geração de fluxo de caixa no futuro. Para justamente poder lidar com sustentabilidade, com, com perenidade da operação, né? garantir a sobrevivência da empresa, tá? a alavancagem auxiliada pelo Follow-on, feita em junho de 2023, com exercício dos bônus de subscrição em novembro do mesmo ano, é, a gente vê na tela, tá? Mais já com dívida líquida maior do que o mesmo período do ano passado, quarto trimestre de 2022, tá? o que não é um sinal dos mais positivos do que tange sustentabilidade. Da operação. A alavancagem tem forte redução, mas essa forte redução vem do aumento do EBITDA. Tá? A gente tem ali uma queda do, da alavancagem para 2,15 vezes de delíquido sobre de o EBITDA, versus 4,44 vezes no mesmo período do ano passado. O quarto trimestre de 2022 sai com um número de 4,44 vezes, diferente do que eu falei no mesmo período do ano passado, tá? porque na época o, o endividamento líquido lá não estava aberto de forma clara. Certo? De modo que foi feito na mão e aparentemente a gente tinha algumas partes ali do reperfilamento da dívida que tinha sido feito recentemente que ainda não estavam presentes no balanço, agora devem estar constando aí. Então peço desculpas aí pelo coisa, mas assim, é... eu, eu, eu infelizmente dependo das informações que a, que a operação cede. Se essas, informações, se essas informações vêm ali um pouco bagunçadas, eventualmente a gente incorre em erro, dado que a gente não tem ali propriamente o acompanhamento que os contadores da própria operação têm. Tá? Dado o foco das críticas da análise passada serem centralizadas na não digitalização da operação, que era o que eu comentava ali, que startup ia fazer eles iam começar a perder cada vez mais espaço, a investida da operação no Fiji, a mistura do físico com digital, é o que eu vejo como mais relevante das estratégias tomadas. Tá? A gente vê na tela algumas medidas sendo tomadas tá? para o pause, são três páginas isso daí, tem várias no. no tem essas páginas na, na apresentação que está no RI do, do, da empresa, tá? mas a gente coloca aqui as três páginas principais ali do Fidgeton. Há medidas que justamente favorecem o aumento da eficiência por cabeça, ali, por funcionário, certo? possibilitando a redução da mão de obra, por conseguinte um forte ganho no DNA, no despesas gerais administrativas lá, casado com a dinâmica que a gente falou de startups do setor, certo? que iam precisar de muito menos pessoas para fazer o mesmo trabalho. Eles estão tentando fazer esse direcionamento que eu vejo como um andamento muito positivo. A questão é justamente ver é, o quanto eu estou conseguindo efetivamente substituir é, o, as pessoas que eu estou tirando pela pelo ganho operacional do digital ou não, certo? Finalizando, a operação claramente teve evolução muito positiva no período, especialmente no operacional financeiro, tá, dadas as mudanças drásticas no DNA, no despesas gerais e administrativas, que afetam diretamente a capacidade de operar da empresa. Tá? A questão aqui. É avaliar a sustentabilidade dessas medidas no médio e longo prazo. Tá? Isso, daqui, num primeiro momento, obviamente, causa uma redução agressiva de custos e eu não tenho os efeitos dessa redução do headcount é, com o tempo passado. Certo? É como, por exemplo, quando eu começo a emprestar, é, dar crédito para cliente, numa operação de varejo qualquer, eu não vejo o efeito efetivo daquele crédito que eu estou emprestando até um certo tempo passar e eu vejo de fato o reflexo daquilo ali no médio e longo prazo. E aqui a gente também não tem esse efeito ainda com clareza. Tá? Isso pelo fato de que não é incomum a implementação de estratégias é, clássicas ali de private equity, tá? do, do estilo de private equity atuar, sem considerar as especificidades do setor. certo? Atuando de forma padrão e vendo isso custar caro com o passar do tempo. Como a gente viu, e aí é um exemplo que eu acho que é bem relevante aqui, tá? no caso da BRF em 2016, 2017. Certo? A gente teve a operação ali é, com gestão Pensando mais estilo para equity, certo? E aí reduzindo, cortando custo em tudo que dava, e aí você teve o que? Uma fragilização da rede de granjeiros, tá? Que criam ali porcos e frango, certo? E que fazem isso em parceria com a operação, que acabam custando nos momentos de peso, mas acabam beneficiando a operação quando eu tenho um momento de bonança, certo? Porque se eu mantenho aquela, aquela, aquele, aquela rede de grangeiros viva, mesmo me custando um pouco mais caro no momento de baixa, no momento de alta eu consigo aproveitar. Com agressividade, o momento. Certo? Então a gente teve ali uma fragilização da rede de granjeiros para a economia de custo no curto prazo, na operação da BRF, sem foco no longo prazo e na incapacidade, sem ver a incapacidade de revigorar essa mesma rede, acompanhando o aumento da demanda. E aí a gente teve um resultado bem negativo para a BRF. Quem quiser acompanhar, o. Os... Não sei se teve vídeo aqui feito no canal, mas naquela época a gente teve isso comentado, a torta e direita, por tudo quanto é. Se você procurar a notícia você vai achar notícia falando disso até dizer chega. Tá? Ainda não vejo qualquer condição de investimento aqui na operação, Tá dado justamente a falta de clareza dessa dinâmica no médio e longo prazo, mas o movimento não deixa de ser positivo. Tá? Dúvida? Dúvida eu sempre no Instagram, arroba investir com sim, só ir lá falar comigo, não trago a pessoa amada, mas estou sempre lá dúvida e vale lembrar que quem aprende a ver bolsa opera com um mero detalhe. Um grande beijo a todo mundo e nos vemos em mais análise, movimento da semana, vamos ver o que, que rola. Valeu galera, beijão!